galera, beleza? Estamos aqui na RS-135 AM-29, no estado do Rio Grande do Sul. Estamos próximo à cidade de Coxilha. Estamos quase chegando em Passo Fundo aí, daqui acho que uns 50 km estamos em Passo Fundo. Está uma tarde bonita, hoje dia 4 de setembro de 2015. São 15 horas e 40 minutos. Estamos passando por esses verdes campos, as plantações, plantação de trigo, plantação de cevada, plantação de tudo um pouco aí. As paisagens bonitas, uma estradazinha simples, mas bastante movimentada, porque liga Passo Fundo aí de China, Porto Alegre também. Poucas possibilidades de ultrapassagem, mas dá pra rodar legal nela. De vez em quando você vê uns caboclos fazendo as besteiras aí, mas é normal, na estrada, pista simples. Ninguém quer andar 80 por hora, 90 por hora, quer andar 200 por hora. E ali tá a placa, o caminhão é 80, o ônibus 90 e o automóvel 100. Melambo, grão esquerdo, você vê um automóvel andando a 100 por hora aqui, que não for atrás de você. É 140, 150, no mínimo. Bonitas paisagens pra cá. Show de bola. Chegando próximo a Coxilha. Muito maquinário agrícola por aqui. A gente vê bastante caminhão com ração, gado para criação. É o que transporta por aqui bastante. De tudo um pouco, né? Muita transporte de grão. Maquinários nas pistas, tem que tomar cuidado. Grande, grande a plantação. Aqui tá passou já uma colheitadeira, não sei, colhendo aí. O dia tá seco. Terra que planta muito, muito, muitas plantações pra cá. Perto de Coxilha, Rio Grande do Sul. O céu tá bonito, temperatura de 20 graus, não sobe, não abaixa. Bastante agradável. Estou puxando uma fila aqui, acho que tem uns 10 atrás de mim ali. Os caras querem andar a 1000, eu estou andando a 80, 90. Aí ó, passei de 80 já pita ali, ó. Tem um Splinter ali atrás, o cara tá doido, mas ele joga pra cá e joga pra lá. Aqui. E vai pro acostamento e vê pro meio da pista e volta. O cara tá num desespero pra passar ali, gente. Se eu tivesse onde deixar ele passar, eu deixava, mas não tem, né? Parar aqui na estrada não dá, né? Patriotismo acabou-se, né? Não existe mais. O negócio é só feriado. Encher a cara de cerveja e essa carne. Antigamente a gente ia nos desfiles de 7 de setembro. Via lá as forças armadas. Eu mesmo desfilei muitas vezes. Desfilei pelo exército, desfilei pela polícia militar. Era um dia muito importante pra gente. A gente já começava a se preparar uma semana antes para fazer os desfiles. Hoje tá tudo bem aqui. Tem ainda, mas não é mais aquele patriotismo. Vai lá, o familiar, os familiares dos militares, os familiares daqueles que vão desfilar e fica por isso mesmo. Mas ninguém mais dá valor nisso. Perímetro urbano de Coxilha. Não vamos passar por dentro da cidade, né? Mas temos que passar aqui da entrada. São pequenas cidades interioranas, assim, que você não ouve falar,
televisão, coisas, não se destacam, mas são cidades importantíssimas para a alimentação do país, para a agricultura em geral do país, a exportação de grão, centenas de coisas. Então, às vezes você, pô, eu nunca ouvi falar da cidade. É óbvio que você não vai ouvir falar. A cidade é pequena, não dá ocorrência, não tem grande vulto. Então fica assim só na neutralidade. E é bom que fique assim, né? Porque assim não cria muito vagabundo nesses lugares. Caminhão aqui também, bastante gente envolvida, transporte, caminhão aqui tem um posto. Posto Coxilha. Tá cara a gasolina aqui, 2,60 gasolina comum. O fogueiro. Ô, cara, ele tirou uma foto de Chico bacanizado, rapaz. Olha, você viu ali? Bacana, hein? Ô, rapaz, o menino gostou do meu caminhão, você viu só, cara? Ô, cara? E eu nem precisei descer, ó. Nem tô com roda de alumínio, pense na moral, rapaz. Menino veio lá longe, tá certo que era uma maquininha mesmo, essa minha vagabundinha, velho. Mas já tá bom, tem que descobrir onde é que é esse flogão aí de Coxilha aí. Vou sair no flogão aí, menino me filmou, hein. Aí, galera, ó, só alegria, só alegria. O flogão me pegou, o flogueiro, cara, me pegou, show de bola. Aí, galera, olha que bonito essas pastagens, ó. Vocês viram aquela foto lá que eu tirei, aquela que eu postei esses dias aí no Facebook? O pessoal do YouTube não tem como saber, né? Porque alguns sim, porque estão no meu Facebook, mas eu tirei uma foto pra esses lados aqui, acho que foi perto de Carazinho. E olha só os IP rosa aí, ó. Que era idêntico àquela foto da paisagem, do índice XP, mais ou menos dessa região aí, ó, pra vocês verem que não foi montagem. Rapaz, o flogueiro, ó, saiu, me flechou, fui flogado. Muito bom, muito bom. Bom, vou ter que descobrir quem que é esse menino aí. Ó, galera aí, os flogueiros aí, ó, agiliza aí, ó, pra dar uma puxada na ficha aí, pra ver se acha quem que é esse menino ali que me flogou ali. Estamos aqui em Coxilha, Rio Grande do Sul, na BR-135, no posto Coxilha ele estava. Então, quem manja aí, ó, vê se acha quem que é o ator daquela foto ali, que eu vou dar um brinde para ele, hein? Vou dar um presente para ele. Quando eu passar de volta aqui, eu vou marcar. Vou lançar esse desafio aí. Olha que lindo aquele pé amarelo ali, ó. Vou lançar esse desafio, hein? Quero ver quem que consegue achar quem que é aquele garoto ali que tirou a foto do meu caminhão. Vou dar um chaveiro da Scania. Quem conseguiu contato com ele, hein? Aí sim, aí vai ficar chique. Ah, vai ser difícil. Quero ver, tá lançado o desafio. Quem é esse flogueiro? Vamos ver se a galera é bom mesmo de internet. Agora que eu quero ver. Vamos ver se tem gente bom na internet mesmo pra achar. Quem que é aquele flogueiro ali que me flogou ali no posto Coxilha? Aqui chegando já quase em Passo Fundo, na BR-135, antes do pedágio um pouco. Vamos ver quem que é, se vocês me acham. Vê essa galera boa de internet aí, hein? Ah, mas eu duvido que alguém ache, hein? Duvido mesmo. Vamos ver se a galera acha. Tá lançado o desafio, hein? Quem é aquele flogueiro? Vamos ver se ele vai ter a foto do meu caminhão. Chique, bacanizado. Valeu, galera. Um abraço, tudo de bom. Vamos ver se alguém consegue achar aí. Aquele que achar, eu vou dar meu zap zap, hein? Vou dar meu número de zap zap pra conversar com ele. É exclusivo, hein? Só dou um zap zap pra aqueles bem chegados. Pessoal da família, porque se eu for dar pra todo mundo, galera, eles me deixam louco. Deus o livre, não aguento. Já tentei fazer uma vez grupo de aí na comunidade, grupo de WhatsApp. Foi a pior besteira que eu fiz no mundo. Vamos ver quem que acha o flogueiro. Valeu, galera, um abraço, tudo de bom. Curta o vídeo, compartilha, se inscreve no canal.
Aqui é o nosso Rio Grande do Sul aí, ó. Chique, bacanizado. Tudo bom, galera? Fui!